O rádio tem papel essencial em situações de emergência, como desastres da natureza e acidentes, por exemplo. Foi assim no terremoto do Haiti em 2010 e, mais recentemente em 2015, no rompimento da barragem de Mariana, em Minas Gerais. A importância da rádio para todos nós. Primeiro, do que aconteceu em Mariana? Foi os que primeiro chegaram, que deram a resposta mais rápida e mais imediata, explicando para onde, quem deveria procurar quem, como fazer. Então, a rádio, como um todo, todas as coberturas que tiveram aqui foram de extrema importância. Profissionais preparados com muita responsabilidade. O papel do rádio em situações de emergência e desastres é o tema deste ano do Dia Mundial do Rádio. O Dia Mundial do Rádio foi instituído pela Organização das Nações Unidas para a Educação, Ciência e Cultura para divulgar a importância desse meio de comunicação junto aos povos do mundo. Esse ano, o tema do Dia Mundial do Rádio é o papel do rádio em situações de emergência e desastres. E eu gostaria de lembrá-los é, que estamos passando uma situação difícil, uma situação emergencial com a proliferação de diversos vírus transmitidos pelo mosquito Aedes aegypti. O rádio, numa situação como essa, ele tem um papel fundamental, ele tem a a possibilidade de transmitir informações e esclarecimentos às populações nos diversos rincões do Brasil. Confira na programação da TVNBR reportagens especiais sobre o Dia Mundial do Rádio.